Pausa di 6 ore.
baju teras kapro. Baju teras kapro. Do you maybe want to play earlier? Or? Maybe at 5? At 5. Yeah, okay. I want to have some chance. Just to... Yeah. I usually get 1.5 hours. You get like 4 or 5. Yeah, but this is free quality, so they can do what they want. So if you want to take 5, you take 5. Okay. Yeah, they say, yeah. It's like, when I finish, you told me I finish. Thank you.
Thank you.
Para dar apoio. Vou ficar com a.
Você não precisa colocar o dedo. Thank you.
Halt! Я не знаю, что делать. Я не знаю, что делать.
think that you? Yeah. Because it's you. Thank you.
Vale, yo digo 5 minutos. Oh.
I
Casa cheia. That's the
Thank you.
Bora, vim para a Mancha.
Ela é dona de casa, ela está habitual. Oh, será que tinha? Fica com as coisas. Olha, acho que essas nossas de São Paulo. É, só isso. E qual foi? A senhora é essa. Ah, esse? Isso aqui vale 1 cento. Então, eles deu a mais sempre. Pois, mas... Oh!
Out! Ah!
levaram a Thank you.